Terceira pergunta. Se o Calango no momento íntimo entre vocês, se o Calango pedisse para você se fantasiar de zero, o streamer amigo dele, o zero, né? Já damos gank aqui no zero várias vezes, pedisse para se fantasiar de zero entre quatro paredes, você aceitaria sim ou não? Não, sim, não, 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 sim, sim, sim e sim.